الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Respeitados irmãos, todo louvor pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, o Senhor dos mundos, o dono de tudo, aquele que, através da sua graça, tornou possível o nosso encontro aqui, neste local sagrado e nesta noite sagrada. Que Allah ta'ala nos dê benefício destes encontros, inshallah. Hoje, porque ainda estamos na quadra festiva, vamos abordar alguns assuntos relacionados com a quadra festiva. Coisas que estão a acontecer nas nossas casas, coisas que estão a acontecer conosco, com as nossas famílias. Quase toda a família muçulmana tem ligações com famílias cristãs. Por casamento ou por seus ascendentes. Se a minha avó teve filhos e os filhos da minha avó são todos muçulmanos, menos ela, não é muçulmana. No entanto, eu, que sou neto dela, faço jejum, chega a altura do Eid, quando vamos festejar o Eid, eu chamo a minha avó para a minha casa, para festejar o Eid com ela. E quando ela chega, quando chega a altura da quadra festiva do Natal, ela também chama a mim como neto para eu ir também festejar com ela, como retribuição. Fica sabendo, meu irmão, que muçulmano não pode ir festejar o Natal convidado ou não convidado por um não muçulmano. Por mais família que seja, é haram eu ir em casa da minha avó para almoçar na ocasião de Natal. Almoçar ou comer ou passar qualquer refeição na ocasião de Natal. Porque o Natal em si, na sua essência, é o nascimento do menino Jesus, que é filho de Deus e que é Deus também. Isso já é shirk. Eu participar numa festividade de shirk é haram. Outra situação é o indivíduo ir casar-se com uma senhora que ela tem que ficar muçulmana para poder casar. Ela ficou muçulmana. No entanto, quando é Eid, nós chamamos os pais dela para vir festejar em casa. E quando é Natal, eles também chamam a filha e chamam o genro para ir festejar lá, em casa deles. É haram. Não é permitido festejarmos o Natal, seja em que circunstâncias for. Temos vizinho, vive ao nosso lado, não é muçulmano. Quando é Eid, nós chamamos o vizinho para casa, mas fazemos um prato com chamuça, badia, pastéis, bolos e mandamos para casa do vizinho. Quando é Natal, o vizinho também faz um prato com bolos, com coisas assim, bolachas. Eu trabalho para o Sr. João Ferreira. Chega a altura do Natal, ele faz um rancho para mim e dá-me, diz, bem, você vai passar o Natal no rapaz. Pronto, eu levo aquilo para casa para passar o Natal. Não é permitido eu comer nada daquilo que ele me deu por ocasião do Natal. Aquilo é haram. Oferta por ocasião do Natal é haram. Há outros que até fazem cabazes. Faz cabazes.
um cestinho bonito, põe lá uísque, põe lá cinzano, põe lá champanhe e põe bolos e algumas coisinhas aí, chocolate, ele manda para mim. É haram, não é permitido eu consumir aquilo. E nem é permitido eu dar a algumas pessoas, algumas coisas que estão ali. Por exemplo, eu posso dar chocolate, posso dar doce às outras pessoas, mas não posso dar whisky, nem posso dar champanhe, nem posso dar vinho a ninguém. Vinho, whisky, champanhe, nem ao não muçulmano posso dar. Tenho que entrar ali na pia, bater um bocadinho aquilo ali, partir-se na pia e deitar fora as garrafas. Não posso oferecer outras pessoas bebida alcoólica. Estamos bem, Jamá? Eles estão concordados. Estamos bem? Sim. Essa é a Sharia. Não é permitido nós festejarmos Natal, seja em que circunstâncias forem, haja o que houver, venha o que vier, por mais amigo que seja, não é permitido fazermos nós também fazermos rancho para lá, para reforçar a dieta, não é permitido. Eu que já sei que é haram comer coisas de Natal, eu digo à minha mulher, ó mulher, como me chamaram ali em casa do meu sogro, então você faz aqui em casa um biryani e vamos lá, eu não vou comer nada de lá, leva biryani, vamos para lá. Chegamos lá, pusemos nosso biryani ali, não comemos nada deles, aquilo que eles cozinharam, não comemos nada. Então o meu sogro pega a garrafa, sim senhor, opa, põe a garrafa de vinho ali na mesa, nós com o nosso biryani ali, tudo que está lá dentro é haram. O meu biryani também ficou haram. Porque o vinho está presente. E se eu também fiz o biryani com linha de ir fazer o Natal, biryani é haram. Por isso, meus amigos, isto está a acontecer nas nossas casas, está a acontecer conosco. Os nossos vizinhos, a gente nem pede, às vezes eles mandam para casa. E nós damos às crianças, comemos também, estamos a comer haram. Outra situação, talvez a última, é, por exemplo, nós não vamos para. Pronto, eles compraram. Fizeram compras para a festa do Natal. Ele compra muito para quando sobrar festejar o 31. Compra com medo de Natal. Encheu. Então, devido ao meio, então isto aqui, vamos festejar no dia 31. As sobras. Haram para nós comermos. Porque nós também temos fim do ano. Só que não sabemos quando é. Nem sabemos quando é que é o nosso fim do ano. Nem sabemos em que mês é que é. Nem conhecemos os meses islâmicos. Por isso, para nós, 31 de dezembro não diz nada. Não é nada. Há muitos muçulmanos que dizem, não há problema. 25 está bem, você não pode. Mas 31 de dezembro, lá em fumo o quê? Lá em Nicole o quê? Lá em Nahanha o quê? Outros se lembram ainda. É mentira isso aí. A gente sempre lembra de Chumo. A lembra de dizer o tema de Zulhijjah. 29 ou 30 de Zulhijjah. Não é 31 de dezembro. Não, isso aí é para nós. Ah, isso não sabe aqueles. Nós é que sabemos. E nós também sabemos que aquele senhor não sabe nada. Mas como a gente também convém-nos andarmos aí também na festa. Então, ouvimos aquilo que dizem. E fiquem sabendo, os grandes DJs do 31 de dezembro são muçulmanos.
Os grandes DJs de 31 de dezembro são muçulmanos. São os fortes. Por isso, meus amigos, este é um erro, é uma falha. Por isso que a gente, quando chega a essas alturas, quando vem dar voltas, fazer gasto, andar aí de um lado para o outro, falar com os nossos muçulmanos, para não aderirem a este maligno dia, este maligno dia, 31 de dezembro, porque é um dia de shayatin, dia de shaitanos, é o dia que há mais desastres, é o dia que há mais problemas, é o dia que o hospital trabalha mais, é o dia que a morgue também trabalha muito mais. Então, esse não pode ser um dia abençoado, é um dia amaldiçoado. Então, temos que ter muito cuidado agarrarmos os nossos filhos lá em casa, inshallah, com calma, também não faz com força, o objeto é em Bahama, cai. Não faça muita força, fala com calma, com respeito, para quê? Para não criarmos mais problemas. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê tawfiq, inshallah.